Nada melhor do que podemos contar com dicas caseiras e naturais para nos ajudar com o cuidado da nossa saúde em nosso dia a dia, não é mesmo? E no vídeo de hoje eu vou preparar um xarope caseiro que sempre tem me ajudado aqui em casa. Ele é ótimo para combater a tosse, as dores de garganta e ainda age como um excelente expectorante natural, ajudando a eliminar o catarro e descongestionar o nariz. É bem rapidinho de fazer. Então, para você que está aqui comigo, boas-vindas! E para eu saber que essa dica de hoje será bastante útil para você, deixe aquele emoji de coração aqui nos comentários, combinado? Esses dias eu sofri bastante com tosse, nariz entupido, catarro e dores pelo corpo. E o que me ajudou a me recuperar mais rápido foi essa receita, que sempre preparo aqui em casa. Então, se você também está sofrendo com tosses chatas, catarros nos pulmões, nariz entupido e dores na garganta e no corpo, preste bastante atenção ao passo a passo dessa receita, tá bom? Eu vou começar descascando e amassando 4 dentes de alho. Iremos utilizar o alho porque ele é um poderoso antioxidante, anti-inflamatório, expectorante e antimicrobiano natural. Ele ajuda a limpar os pulmões e as vias respiratórias, além de fortalecer a imunidade e ajudar a combater a dor e a febre. Agora que eu já amassei os dentes de alho, eu vou deixar eles aqui no cantinho para usar depois, tá bom? E o próximo passo é higienizar bem 2 limões, pois iremos utilizá-los com a casca. E vou cortar em fatias. O limão também é rico em antioxidantes e em propriedades antifúngicas e antibacterianas, além de ser um alimento rico em nutrientes importantes ao nosso corpo. Mas hoje irei destacar a vitamina C, que é essencial para aumentar a nossa imunidade e ajudar com a nossa recuperação. Pronto, agora eu vou colocar 400 ml de água dentro de uma panela e vou acrescentar os 4 dentes de alho amassados e as fatias dos limões. E eu já vou colocar também 1 colher de sopa de cravo da Índia. E vou deixar fervendo em fogo médio por 5 minutinhos, tá bom? O cravo da Índia, pessoal, é ótimo para combater a tosse e a dor de garganta. Ele é considerado um potente analgésico, anti-inflamatório, expectorante e antimicrobiano natural. Ele também age para aliviar a febre, combater as dores no corpo e ajuda a eliminar o catarro. Depois de ferver por 5 minutos, eu vou baixar o fogo e acrescentar 1 xícara de folhas de hortelã. E vou deixar fervendo por mais 2 minutos. Pessoal, quem me acompanha sabe que eu adoro a hortelã. Além de seu sabor que eu amo, o mentol que encontramos na hortelã também irá agir para limpar os pulmões e as vias respiratórias. Então, além de aliviar a congestão nasal, a hortelã também irá ajudar a aliviar a tosse e combater a inflamação na garganta, além de agir para relaxar os músculos e combater aquelas terríveis dores que sentimos pelo corpo. Agora que já ferveu por mais 2 minutos, vou desligar o fogo e irei acrescentar 4 colheres de sopa de mel e vou mexer bem. O mel também é ótimo para ajudar em crises de gripes e resfriados, não é mesmo? Ele é ótimo para aumentar a nossa imunidade, combater a tosse, a dor de garganta e ainda favorecer a eliminação de todo o catarro acumulado. O mel é muito bom mesmo, mas se por algum motivo você não puder usar o mel, pode fazer essa receita sem o mel mesmo, ok? Ela já será bastante eficaz. Agora é só tampar a panela e deixar que fique em infusão até que esfrie bem. Após esfriar, é só coar e armazenar em um recipiente de vidro com tampa. E já está pronto para usar. É só tomar 4 colheres de sopa desse xarope todos os dias, até a melhora dos sintomas. E eu sempre deixo armazenado dentro da geladeira. Agora eu quero muito saber, gostou da nossa dica de hoje? Então eu ficarei muito feliz com o seu joinha. E eu vou ficando por aqui. Aproveita para se inscrever aqui no canal, tá bom? Um forte abraço e já estou te esperando aqui para o nosso próximo vídeo. Até mais!